fez um bate-papo aqui no Amar Zen Kids sobre jornada Ikigai. Será que o pessoal gostou? Ikigai! Aí. Solta. Faz assim, ó. Cadê você? Ai. Já captou toda a mensagem da Doterra, ela já quer fazer encontros de aromaterapia para falar de óleos essenciais. Vamos encontrar um monte de gente para vir fazer. Bora, e vamos usar aqui no nosso consultório também, olha, né? Deep Blue aqui, ó. Aqui é a sala de massagem. Então, muito legal. Olha, Deep Blue para massagem é maravilhoso. Eu já senti aqui também, eu adorei. Muito legal. Então, pessoal, quem quiser vir conhecer o espaço autoral pode vir, mas logo mais a gente vai ter encontros de óleos essenciais da Doterra aqui. Aqui na Autoral. Na Autoral. Valeu!